cenário assusta, mas esta é a triste realidade da comunidade Educandos. Estamos aqui no local onde aconteceu o incêndio que atingiu várias proporções. De acordo com a Defesa Civil, 600 famílias ficaram totalmente desabrigadas, ou seja, sem moradia. E é claro que o UFJU Amazonas não poderia ficar de fora dessa. Contamos com os voluntários do projeto Uniforça para dar todo o suporte e auxílio para as famílias desabrigadas. Kits de higiene, água potável, roupas, alimentos foram doados para essas famílias vítimas desta tragédia. Sandra, conta pra gente qual é a sua experiência com essa situação toda que aconteceu. É muito triste, porque além de a minha mãe não ter nada, né, e ela perdeu o resto das coisas que ela tinha, e ela não trabalha, ela depende da gente. Muito lamentável pelas outras famílias também, claro, né, não só pela minha, pela outra família. E sem palavras, por causa que é uma coisa muito doída, ninguém esperava, logo à noite eu tava trabalhando, não pude resgatar documento, nada, eu tô tipo como uma indigente no mundo, entendeu? Não tenho nada, somente a roupa do corpo, e é muito doloroso, muito doído. A Igreja Universal se mobilizou, né? Todas as pessoas, elas se sensibilizaram com a situação. E como é que você se sente com isso tudo? Eu me sinto muito grata, porque além de eles se mobilizar para ajudar a gente, estão ajudando muitas pessoas que precisam, porque é muito importante saber que podemos contar com a Igreja Universal, né? O clima não estava favorável por conta da chuva. Independente da situação, nós estamos aqui estendendo a mão para essas milhares de pessoas que perderam praticamente tudo. E ó, como vocês podem acompanhar aqui atrás, chegou um caminhão cheio de doações para essas pessoas. Alimentos, roupas, kits de higiene e tudo mais. Qual a importância desses jovens estarem em contato direto com a população que sofreu essa tragédia? É importante para que todos vejam que um precisa do outro, né? Agora é o momento de a gente praticar um dos mandamentos de Deus, amar ao próximo como a nós mesmos. E o Uniforça, o evangelismo, os obreiros, todos nós nos unimos na arrecadação de objetos, alimentos, água, roupa e tantas outras coisas, material de higiene. E hoje nós viemos aqui para estender a mão, ou pelo menos minimizar um pouquinho da dor que essas pessoas estão sentindo, porque perderam tudo. Não sobrou simplesmente nada para essas pessoas. Mas nós viemos aqui demonstrar através desse gesto que elas não estão sozinhas, que elas não estão desamparadas. E claro, o mais importante, Deus, Ele está com certeza fortalecendo a cada familiar. Nós estamos aqui para dar uma palavra amiga, uma palavra de fé, e elas podem contar com a nossa ajuda e com o nosso apoio. Está aqui o Uniforça, está aqui toda a galera, o evangelismo, obreiros, para dar esse apoio a todas essas famílias aqui presentes. Você que se sensibiliza com essa situação a qual aconteceu essa tragédia, essa é a grande realidade, com todas as famílias aqui do bairro do Educandos, você pode ajudar com alimento não perecível, com peça de roupa, com cobertor, aonde muitas famílias elas estão precisando nesse momento de início desses materiais. Leopoldo Pérez, 633, bairro de Educandos, aqui na Igreja Universal. Você que se sensibiliza com esta situação, não deixe de ajudar. Procure a Igreja Universal de Educandos. E para mais informações, procure uma Igreja Universal mais próxima de você. Unir força! Unidos somos mais fortes!